Ok, aqui vai ser uma torre, né? Não vou gastar influência porque eu tenho no cargo ainda. Solidariedade da Lâmina morreu, Arauto da Tormenta também. Eu aceitaria a paz de vocês agora, mas já que vocês não aceitam, eu vou pegar a província inteira. Vamos colocar guarnição. Construção de renda. Aqui, corvo balístico. Por meio de mágicas sombrias, o Mão de Ferro obteve grande conhecimento. Por outro lado, o preço pago foi terrível. Reserva de poder de 20 de magia mais 3 por turno. Mínimo de reserva de poder mais 20 de magia mais 10. E vamos colocar também aqui o. Esse daqui, Mestre do Conclave. Na mente de Astrogote, ele fala por todos os anões do caos, pois é o governante legítimo de Zarnagrund, o mestre de tudo que seus olhos veem. Relações diplomáticas mais 15 com guerreiros do caos, demônios do caos, anões do caos, reinos ogreiros, homem-esfera e Norska. Custo de recrutamento aliado, menos 25% para toda a facção. Marunles. Mas eu não tenho aliados. Tá, vamos colocar isso aqui para buffar os Hobgoblins, né? Reduzir a manutenção. Maior apunhalador. Graças à considerável experiência, Gordos é o maior apunhalador dos apunhaladores, sem dúvida nenhuma. Manutenção menos 20% para Hobgoblins, ganho de experiência mais 100% para Hobgoblins. E vamos buffar aqui também o ataque corpo a corpo e dano de arma deles. Espeta com flecha, espeta com faca, espeta e lança. Espeta de montão, espeta onde mais dói. Mas o que importa mesmo é espetar quando eles olham para o outro lado. Meu senhor da caravana, vamos colocar aqui para você ter um valor maior de venda de carga e capacidade. Eu liberei um regimento nomada aqui, hein? Será o lugar desse carinha aqui? Beleza. Comboio concluído, muito bom. Só antes de eu mandar um próximo comboio, pega uns dois arqueiros desse. E mais um. Acho que desse. Tá, comboio. Se bem que se eu chamar outro comboio, eu vou ter que gastar. Não vai sobrar dinheiro. Então segura o recrutamento aí que eu vou precisar desse dinheiro. Próximo comboio vai ser um. Maquinista de guerra. O cara já começa com um morteiro, é isso mesmo? Uau. Tá, você, amiguinho, você vai para. Deixa eu ver. Por enquanto só vai dar pra gente pegar mão de obra, praticamente. Nossa, 10 turnos pra chegar aqui embaixo só? Pouco. Não tem negócio de pegar matéria-prima, né? Então eu vou ter que pegar a mão de obra mesmo. Tá dando mais mão de obra por negócio. Deixa eu ver. 500 por 400. Acho que é esse daqui, de carão de carga. Cara, que a gente vai ter carão de car de trem, velho? Como? Você tem um monceiro no caminho, velho? Ah, pô, não, aqui é melhor, com certeza. Aqui o negócio tá foda. Tá, deixa eu ver qual será seu nome, amiguinho, na nossa lista. Esse aqui é mandado como castelão. Bom, se o castelão é senhor de exército, isso aqui vai ser o Desapega OLX, que é o próximo na lista. Vou colocar para você guias locais e menos chance de emboscada. Dragon Bezeki. E aí, com o que sobrou, um arqueiro humilde aqui. Cara, sei lá qual que é a rota, velho. Vamos descobrir juntos. Mas tá dando certo, sei lá qual rota que ele tá fazendo.
Sangron Erpetu. Caralho, tá barato ganhar uma aranha Ragnarok e um Xamã Orc. Isso aqui é interessante. Viajar pelas montanhas cinzentas do norte não é uma tarefa fácil, mas os comerciantes calejados do seu comboio nunca vacilaram. Após concluir os negócios de Grungzint, eles retornam para as nossas terras com uma recompensa mais que digna da jornada traiçoeira. Esse Xamã Orc pode pra você, velho. Esse cara nem é mago, então você vai ganhar muito mais benefício com isso. Espada do Atormentador, isso pode pra você. Com certeza. Tem mais alguma coisa que eu possa acelerar aqui? A construção. Eu tô com excesso de mão de obra, então tem que aproveitar. Eu ganhei level porque eu acelerei uma construção? Os maiores lobos são criados pelos hobgoblins para arrastar carruagens decrépitas e servir de montaria para chefes cruéis e chamas tinhosos. Por hora pode ficar no bichinho aí, não tem problema não. Eu não li o Xamã Orc? Cadê? Não planejávamos trazê-lo conosco. Qual a serventia dele? Não faço ideia. Talvez os operários se inspirem pelos gestos e resmungos, não acha? Talvez, talvez. Tá, não tem mais nada que dá pra acelerar nesse turno. Acho que aqui, na real, né? Só que eu não vou ter dinheiro pra remanejar os escravos nesse turno. Pode colocar pra receber da província aqui também, porque fica bem dividido. Eu não gasto dinheiro pra passar de uma pra outra, velho. Ação do dinheiro com a mão de obra, é verdade, podia ter feito. Bem lembrado. Tem mão de obra, estamos com bastante por hora. O Gringor tá forte, mas acho que ele perdeu uma cidade aqui embaixo agora. Perdeu não? Não, aqui é que tava com os ogros mesmo, ele tem duas cidades aqui. Vou tentar fazer paz com essa facção de Norsca aqui pra eu poder brigar com o Gringor em paz. Aí depois eu termino de pegar essa província aqui. Orkiskuf. Tá, aqui é aquela busca do comboio, né? A gente já fez na outra campanha, mas a gente vai fazer daqui a pouco de novo. Cólera divina. Os deuses dos seus inimigos interviram diretamente na nossa vida e estão propagando a destruição para o nosso reino. Como enfrentamos a ira de um deus? Não enfrentamos. Pague. Pague que eu te deixo em paz, por hora. Tá, vamos vindo pra cá. Eu vou ter que tirar meu negócio de armamento ali, porque tá menos 22, né? Como eu não tô produzindo armamento ainda, realmente vai atrapalhar um pouquinho. Pô, eu não posso tirar ainda, velho. Esperar um turno. É o que eu posso fazer para talvez não precisar demolir aquela bagaça e fazer isso daqui. Só que eu tô ganhando 115 matérias-primas por turno. Então vai faltar, então nem dá pra fazer isso aqui agora de qualquer jeito. Então eu vou ter que melhorar aqui de fato. O Dain precisa de 4 mil, né? Bom, faz um desse daqui pra mim então. Mais dois desse daqui. Com a matéria-prima que temos, vamos melhorar aqui a bagaça que dá dinheiro.
Vai aumentar 75 o consumo de matéria-prima. Não tem problema. Pera, aqui eu preciso de quantos? 400. Tá. Isso aí dá um boost bom pra gente gerar negócio. Aí aqui eu posso fazer um negócio que me lembraram, né? Que é o. Eu acho que eu vou fazer o de influência, velho, pra gente pegar assento no bagulho logo. 200 de mão de obra. Se eu pegar 2Ds, dá pra pegar um aqui e um aqui, né? Aqui não dá. Porque não tem o custo de mão de obra. Tá, faz o seguinte então, pega aqui, 1500. Aí aqui a gente precisaria de mais 100, no caso. Aí a gente manda pra cá. Certo? Aí daqui a gente pega mais 1500. Aí com esses 4000 a gente melhora aqui o povoado que produz no negócio. Acabamento dos capatazes. Controlar uma mão de obra tão extensa como essa requer uma quantidade ainda maior de anões raivosos com as mãos pulsando no chicote. Eu tô precisando produzir mais matéria-prima. Agora sim. Toda matemática isso aqui, velho. É, rapaz, aqui é o xadrez 80D pra jogar, velho. Acho que as outras facções deveriam ter algo como comboio de comércio, que é bem difícil quando as facções ganham essa lendária assim que foi roubada. É, então, já tem mod já saindo pra outras facções da Ordem ganhar comboio. Já tem pro Império, pra Bretônia, Reinos do Sul. Eu acho que vão acabar colocando em todas. Ponto de comboio, mais das feras. Eu não queria perder minha carga não, mas esse exército está bem fraquinho, então por enquanto acho que eu vou pegar. Uma cacofonia de rugidos e guinchos animalescos ressoa à frente do comboio. O elfo negro, mestre das feras, se aproxima. Pela aparência das bestas enjauladas, ele acaba de voltar de uma expedição a Norse que não representa ameaça. A equipe de caçadores está visivelmente cansada e ferida dos encontros com os nortistas e as feras da Tundra. Com o resgar aos exaustos dos Druki, ele oferece uma das criaturas em troca de alguns suprimentos. Apesar de não ligarmos para o sofrimento dos elfos negros, uma fera assim pode ser útil contra ameaças futuras. Aceitemos a fera. Lobos famintos. Um animal selvagem faminto se desloca mais depressa e destroça com maior vigor a presa. Velocidade mais 5% e bônus de vestido mais 10% para lobeiros hobgoblins. Ok, agora eu posso tirar meu negócio aqui? Para não ficar devendo armamento para o governo? Eu tenho a missão para saquear essa região aqui, mas eu só consigo saquear com 50%, né? Então a gente teria que vir até aqui. Aí saqueia, chiblimbas. E no próximo turno vamos ganhar um dinheirinho aí. Esse daqui vai gastar dinheiro depois, né? Próxima província que eu fizer, eu vou fazer totalmente entreposto pra gente pegar bastante matéria-prima. Provavelmente essa do gringo aqui mesmo. Tem quatro cidades pro. Quatro cidades pro pegando entreposto.
Não tirou? Tirou o quê? Podia ter uma mecânica de capturar canhões do caos de anões, ou desvirarem e lutarem pelos primos. Então, que eu saiba, toda facção consegue capturar artilharias de exércitos inimigos da mesma cultura. Faz um tempo já. A armadura do desdém é muito boa pra gente. E a poção de baixo também seria muito bom. Mas acho que eu vou com a armadura do desdém porque em batalha difícil é que faz diferença, velho. Não tirou? Como não? Ah, eu não confirmei. Gunas una dorma nuntu. Pode melhorar esse daqui com o que sobrou, vai. Acampamento dos Hobgoblins. Os lobos gigantes usados como montaria pelos Hobgoblins ficam aqui de modo que o barulho e o fedor não cheguem até os empregadores deles, anões do caos. Porque se chegar a gente vai ficar puto. Tá, não tô com muito excedente pra gastar agora não, então eu vou dar uma segurada no meu consumo de mão de obra aí, né? Porque quem diria que se você esforçar muito o escravo a trabalhar, ele morre. Realmente é um problema. Eu queria saber onde que o Gringor tá, velho. Porque o cara declarou guerra em mim e o exército dele nem sinal, velho. Desapareceu completamente do mapa, velho. Uma caravana de Katai. Ai, que agonia. Terei que matá-la. Eu estou acima de você. É claro, pô. Você usa perna mecânica, Astrogot. Aí é injusto, né? Aceito por hora. Ah, não, mas eu acho que só considera a cultura dentro dos anões do caos mesmo, né, Matheus? Pelo menos pro jeito que a mecânica é programada, eu acho. Astragote, perna de pau não, pô. Ferro. Boa, dinheirinho extra entrado na conta. Opa, falando nele? Fala dele. Vou trocar uma ideia com o Gringor aqui, velho. Parte boa é que como ele tá na cidade, se a gente ganhar, morre todo mundo. Tá, eu vou atacar desse canto aqui. Bora. Pancadão ali. Oxe, que é isso? Vocês emocionados aqui? Segura aí, boi. Só destruir a torre pra mim, mano. Mas realmente tá travando packs depois da atualização? Bom, pra atualizar ele travava mesmo, velho. Agora, se o jogo em si tá travando mais, aí eu já posso dizer que tá igual pra mim, velho.
Mais um, mais um. Acerta essa barricada aí, ó. Quebrar a barricada fica muito mais fácil pra gente aqui brigar. Vou salvar meu touro, vambora. Vai, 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 vai. Para de tentar ir pra longe, é pra quebrar a barricada. Talvez um dano de fogo ajude se você fazer isso. Aí, é isso que eu queria. Agora o troll chora. Consegue acertar aquele arqueiro ali atrás? Consegue. O arco negro já tá vindo se matar aqui na gente. Só lamento por ele. Negra põe indo para o operário. É, com certeza, Felipe. Dá counter em qualquer unidade que tem regeneração, usando os caos, é o primeiro mais fácil do mundo. O dano de fogo vai muito alto. Nossa, calma aí, a gente vai ter animado. Só jogar explosão na gente, né, velho? Chefão dos Arcos Negros chegando aí. Vou até voltar os dragões de pouco, eu já apanhei bastante aqui já. Senão vai acabar morrendo aqui. Ainda mais ele ficar travado assim, apanhando nas costas. Lá vem ele, Gringor. Não vou trazer um guerreirão aqui deles agora.
Armadura pra vocês de novo aqui. A gente tenta sair vivo dessa galera. Já valeu o orco grandão. Pegou bem até. Calma nessa hora. Tá vindo muita gente aqui e esses ladrões de rosas vão tirar a velocidade de vocês. Já tiraram, cara. Mas... ah, tem um catapulta da perdição aqui atrás, né? Um passinho pra trás aqui pra gente poder jogar explosivo. Que escolha de perseguir os caras, mano. Cada puta não sai da visão assim não, mano. Perfeito, perfeito. Mais uma leva explosiva e a gente vai pra cima de novo. Espera aí, porteiro. O Guilherme tá sofrendo aqui, velho. Dois heróis tá foda de lidar. Você parou de novo de atrás do cara, velho. Esquece, velho. Pelo amor de Deus. Deve tacar três vezes já. Quase todos indo. Foi eu, vai atrás. Já que o Fantasma não tá dando certo, vamos de chumbo, né? Com risco de fogo amigo aí, mas vambora.
Aí agora você vem pra cá. Tem dois orcos negros lutando ainda. Alguém para o gringo. Ou besta enjaulada com ódio, velho. Vou deixar o apunhalador tentar apunhalar ele ainda, velho. Nossa, não consegue, deixa quieto. O cara quase foi de base já. Brigou por 2 segundos e quase morreu. Ele tá quase correndo, velho. Forçar um pouquinho mais. Ainda tem uma galera ainda pra matar. Entre elas a catapulta que se esconde nas trevas. Não sei como ela faz isso. Vou deixar vocês parados aqui, porque ela tá acertando todo mundo que tá aqui. Segurar ele no lugar pra gente matar ele de vez. Você tem mais quantos tiros? Só mais um, perfeito. Gringor finalmente caiu, velho. Nossa, velho. Nem acredito. Agora parou o tiro, né? Agora é muito projétil para usar e tentar mitigar as perdas, que o gringo levou metade. A coisa que eu tô achando estranha é que eles não ativaram o Águia a batalha inteira, né? Ou eu realmente não vi o efeito, mas não vi o Águia acontecendo. O chefe uns orgulhos aqui atrás, querendo brigar com a gente. Viu? Para de atirar na gente que tá dando fogo amigo. Chegou o dream!
muito bom só passar moendo todo mundo de porrada. Que sensação maravilhosa, velho. Os caras só viram as costas e falam, eu desisto. Pegando o mapa inteiro? É. Essa levada da maldade ali. Tá, enquanto a gente pega esse moinho aqui, vamos pra esse. Aqui tá sob controle. Pois é, o Gringor enjaulado já seria um problema. Solto então, como ele estava. Só mais três grupos de rapazes aí para eliminar. O senhor morrer do nada pousando na muralha, sair de forte. Ao pousar, nunca aconteceu. Já aconteceu de explodir a muralha e de fato ele morreu. Porque ele estava em cima da muralha e quebrou. Mas ao pousar, nunca aconteceu comigo, não. Só mexer vocês junto, né, pra dar certo. Ah lá, muito bom, gente, muito bom. Ok, vamos pegar aqui como entreposto, tô precisando. Pentes da Dor, todo mundo ganha magia. Já tem outras herdeiras aqui embaixo, vamos fazer mais produção aqui de matéria-prima. Astragote, vamos colocar... pode ser esse aqui pra você ganhar magia vinculada, vai.
Intelecto penetrante. Nem as fraquezas mais discretas passam despercebidas por Astragote. Ele tem plena ciência de como se aproveitar delas. Reserva de poder do inimigo a menos 15% quando aumentando na região local. E vamos colocar aqui também a Tormenta Cinzenta. Jatos de cinzas que engasgam, incineram, cegam e queimam se espalham pelo campo de guerra por meio desse feitiço tão pervasivo. Toda vez que soltar essa magia, vai dar um debuff de velocidade e fraqueza de fogo pro inimigo. Acho que não acumula pra chegar a 40%, mas se acumular, realmente seria muito bom. E aqui põe frenesi pro nosso amiguinho Bucentauro. Buffa aqui você. Tá, ao invés de buffar aqui, eu vou melhorar... Como é que tá aqui depois dessas batalhas? Quantos que a gente tem de escravos? É, estamos com um excedente de veras aí, né? Boa noite. Aqui gastaria quanto? 300? Eu tô com 600 na província. Eu passaria pra cá. Na real, se deixar 700 já tá ótimo. Aí eu gasto 300 aqui pra dar insta. Couro agressor. No fim das contas, a pele dele não era nada de ferro. Derrotou o gringo e pele de ferro. Armadura mais 10, dano perfurante mais 20. Tá, aí aqui a gente pode melhorar essa daqui. Ou... esse daqui também, que é muito bom. Se eu colocar esse daqui e desse pra fazer um insta dele, eu atacaria a caravana e a gente ganharia aí mais um... um adicionalzinho aí, né? Não sei se esse exército sozinho vai conseguir bater nesse cara, pra ser sincero, velho. Eu já pego esse cara aqui pra ajudar. Mais uma melhorada aqui, vai. Poço de mineração. Perfurar a terra é uma forma de acessar substâncias mais valiosas do que a superfície provê. Aí de produção de 200 vai para 300. E agora aqui eu vou recrutar esses lobos. Orc Sida. Os selvagens pele verdes não merecem piedade, merecem apenas a lâmina de uma espada justiceira. Conquistou vitória sobre os pele verdes várias vezes. Liderança mais 5 quando toca contra a pele verde. 10 contra 15. Você não tem aliança ainda, mas você é amigo de muita gente de Katai, velho. Você está mais perto do Zatan que de mim. O Zatan está ali colado em Katai. Então Katai realmente para chegar em mim teria que penar muito caminho. Tá, vamos tentar. É perder todo mundo, mas a gente ganha, então bora. 4.500 aí de tesouro de grátis. Aproveita e pega mais 4, 810 aqui. Aí volta, recupera o operário aí. Bufa magia de metal. Com a manipulação do metal para dar dano perfurante para todo mundo. É, então, como é operário, escravo, enfim, tem nem relevância perder essas tropas, é rapidinho de pegar de volta. Quanto a gente conseguiu de escravo nessa brincadeira? Alguns. Daria pra dar um insta em alguma coisa aqui, velho. O Pico da Nevasca é o que tá mais longe aqui, né? Tá Zatan, olá Zatan. Você declarou ganhar esse cara aí em cima? É, eu queria pegar pra mim a cidade aí, mas eu tô meio ocupado aqui embaixo no momento. Quatrocentos. Pronto, já melhora a produção aí de vez pra gente. Pode melhorar a guarnição aqui também. A gente não perdeu a região. E acho que é isso por hora.
Passemos. Aparentemente o gringo ativou um wag ali. Tá no início ainda, mas ativou. O que você tá achando das zonas do caos, Zang? Eu gostei bastante, cara. Como eu disse, já fiz a campanha inteira dos Reinos do Caos, só não gostei muito da batalha final. Mas é muito divertido jogar com eles. Se você fica com um exército muito forte, eu vou atacar você. Que eu tenho que possa acontecer. Vou lutar, porque senão a gente vai perder muita gente. Vamos lá, rapidão. Se livrar dessa galera. Eita, pô! Olha o tamanho desse crânio aqui, velho. Cadê esse mamute pra eu recrutar em Norsk, velho? Olha o tamanho disso aqui, cara. Cacete. Só tem ossada braba aqui, olha isso, mano. Tamanho dos ossos, velho. Estou perplexo. Sei que tem lobeiro, mas ainda assim eu vou deixar os caras na frente pra mudar a vida de vocês. Pode voltar já que estão atirando. Receba, rapazes. Ah, que mira incrível, velho. Palavras não descrevem o quão bom essa mira é. Certo, hold. Hold. Amiguinho, você não é o gringo, então
Começa a correr. Que isso aqui, meu? Snoop Dogg tem na batalha? Que porra é essa? Oxi, oxi, oxi. Que isso, cara? Beleza. Do nada, mó névoa, mano. Os abos do Mamute? Pode ser também, cara. Três províncias pra vir me atacar, só rir pra não ficar puto. Ah, cruzou, cara. É isso aí, cara. No caso, aquele é meu vizinho, você tá jogando com o Zatan, né? Você não tá tão longe também dele. O Zatan é o mais perto que tá de mim aqui. Quem manda na sua realidade que você tá jogando de Zatan tem um astrogote louco que nem eu que bati no Golek pra te ajudar, né? E no gringo. Alô Felipe, boa noite, valeu pela presença. Percam velocidade. O pessoal quando tá dentro da magia? Aí é triste. Pra cá, galera. Surprise, motherfucker.
bom, muito bom. Tentar perseguir a galera aí, que a gente conseguir. Ah, persegue pra mim aí, vai, máquina, mó preguiça. Nossa, meu, o Goblin tá aqui só olhando pra saída. Quer ir embora, amigo? Vai embora. Tchau. Já tá olhando pra saída, velho. É, realmente você tá numa situação tensa e dramática, hein, Matheus? Village Gringor. Muito bom. Famosa frase, né? Você deve estar se perguntando como eu cheguei nessa situação. É uma história engraçada. Só que se matasse um só deles, velho. Acho que o herói vai alcançar aqui. Boa. Ok, vamos pegar aqui mão de obra. 928 adicionados. Uma nova peste entre nós. Ao explorar as profundezas de uma caverna perdida, o explorador incauto acabou por conta de uma doença devastadora e desconhecida, que começou a se espalhar pela população, como fogo em palha. Cuidado com a tosse, fugindo dos espinhos, saiu correndo de perto das pessoas febris. Tá bom. Dá pra atacar ele e acampar ainda. Será que você quer matar uma unidade minha, Ju? Brincadeira, viu? Acho que eu tô recuperando mais andando na minha própria província que a campanha. É, com certeza. Eu aproveitei e recupero que eu perdi aqui. Aí vamos colocar a evasão agora. Aqui, reposição e defesa e resistência a projéteis para os Hobgoblins. Seja para evitar uma chuva de flechas, explosões mágicas, crepitantes ou máquinas de guerra letais, a mobilidade de Gordos e os bichos permite que resista muito mais na linha de frente. Para você, pode colocar velocidade. É, os orcs são peritos em ativar o Wag mesmo perdendo, né? Isso aí. Nenhuma campanha foge, infelizmente. O cara marcou minha capital ainda com o Wag. Pega a guarnição aí, né? Que eu já enrolei pra fazer. Tá, como é que tá aqui o excedente? Tem uns 1.800, só precisamos de 500. Bom. Acho que eu nem vou acelerar nada aqui agora. Talvez só essa guarnição aqui. Ele já vai concluir um monte de coisa no próximo turno mesmo. A única tranquilidade que eu tenho é o vídeo estar segurando o Katai nos bastiões, porque já veio um Katai. É, então. Mas às vezes os inimigos até esquecem que eles estão brigando pra ele entrar em você. Por causa do grande foco.
Eu acho que eu vou acabar brigando com o Zatan nessa campanha aqui. Ele não gosta muito de mim. Intendentes Hobgoblins. Armar Hobgoblins é arriscado, mas eles serão mais ou menos leais a você. Contanto que permaneçam sendo odiados pelos outros peleverdes. Ganha experiência mais 50% para andar de Hobgoblins e operárias. Liderança mais 6 e a defesa corpo a corpo mais 4 para operários e Hobgoblins. E aí, vamos colocar. Pode ser aqui, velho. Pra reduzir o custo de aumentar a capacidade. Tá, eu vou atacar a cidade, que esse cara tá no meu caminho, com licença. Vitória pica, vai morrer justamente a galera que eu não quero que morra, então vou ter que lutar. Vamos lá. Cara, que vrague. Ah, esse senhor de exército aqui é do. Na verdade, não, é daqui, é da guarnição. Mas esse modelo aqui é do mod lá. Porque eu mesmo tenho aí, sei lá, 4, quase 5 anos de canal e meu canal realmente começou a pegar visibilidade depois que eu comecei a fazer aqueles YouTube Shorts, velho. Que antes disso o negócio era passos lentos. Ainda é, né? Mas depois do short dá uma melhorada. Ah, pra mim parece que tá melhor. Não tô jogando com muito mod, mas eu tô conseguindo jogar o jogo do Ultra e fazer live, então. Pra mim parece que tá melhor. Eu não consegui antes, não. Ficar tomando tiro nas costas aqui antes de começar a batalha é bem complicado, né? Vou mandar uma galera ali só pra limpar a muralha pra mim. Esse aqui tá no limite do alcance. Confio no boi, vamos lá, boi. A animação dele é muito boa pra jogar os caras pra baixo, então ele mata muito bem na moral. Na real, vocês iam ajudar mais aqui mesmo. Aparecer, eu vou tirar a velocidade deles para ter tempo de atirar mais. Calma lá.
Estamos aqui. Tá, levanta a voa aí, Toro. Escola Podrafjó! Ah, esqueci que você tá aqui. Você vai se tornar pra mim aqui. E deu bom. Só botar os que faltam pra correr. Boa, agora pode vir pra cá de novo. Tá, explicado por que você não começa com uma cidade level 2, Matheus. Começa com um morteiro bom, ó. Morteiro bom e dois comboios, né? Ok, o exército tá do lado de fora, fugiu, mas não tem problema. Vamos pegar como torre. A Guarda Granito, ao sacarem seu conjunto de bacamartes, uma investida precipitada contra a Guarda Granito de Elite está fadada ao fracasso e ficar cheia de buracos. Pior coisa é que ele tem que atacar aqui em cima ainda, velho. Pra me incomodar. Espera aí, rapidão. Contra o Gringo é perfurante, velho. Escudo só pra projétil. Tem que jogar perfurante até dizer chega. Martelo do Inferno. O poder de Rashud se manifesta na forma de um colossal martelo negro flamejante e uma cabeça de touro. Obviamente, qualquer coisa no caminho dessa monstruosidade vai se tornar um punhado de cinzas. O que aconteceu com a minha eficiência aqui, velho? Ah, tá, que agora precisa de 300 aqui. Vamos torcer que ele saia correndo dali, ao invés de querer atacar a minha cidade ali humilde. É, o perfurante mais fácil que você pode pegar é o Orc Operário, né? Só fazer um exército emergencial pra brigar com o Gringor. É isso, Orc Operário, flanqueia os que tiver aí pra você matar e... torce, se possível, apoio com magia.
É, alcançou aqui essa desgraça. Acho que ele vai querer voltar pra recrutar, então eu vou atrás dele, não, vou direto nas cidades. Porra, bota trabalho pra conseguir um negócio de mineração aí, velho. Tá, bem-vindo pra cá. Pode colocar caça inimigos. Deixa eu dar um bufando aqui, defesa corpo a corpo da galera. Grunas una dorma nuntu. Macazia Falmansi. Não dá pra fazer absolutamente nada com o que eu tenho de dinheiro ou recursos. Tribesmen. The Eyes of Sinch. Suma grat para trel a cru. Vou ter que trazer outro senhor pra cá, véio, porque o Gringo Luiz ele quer ficar passeando as cidades ali atrás. Ai ai, eu por hoje pelo já deu meia hora. Mas amanhã é sextou, né, velho? Final de semana vai ser corrido, mas amanhã é sextou. Dádiva de Rachute. Suas ações não passaram despercebidas pelo Mestre Escuro, que lhe oferece a bênção das trevas. Com o apoio poderoso de Rachute, sua posição entre os Dalizar nunca esteve tão forte. Exige o que quiser do conclave do mal. Ninguém ousará questionar sua vontade. Influência. A invocação de guerra. Chegou a hora. É guerra. Aqueles que honram Rachute receberão a bênção infernal. Liderança mais 6 para a infantaria de Anões do Caos e defesa corpo a corpo mais 4. E de assentamento aqui eu vou de... armamento por turno? Não, eu vou aumentar a renda de povoado. Torre de Zars, que hoje já apareceu só agora isso. Ah, já tô usando Torre de Zars faz mó tempo, jogo. Vou falar agora que é pra fazer? Pode colocar o martelo do inferno aqui. E na verdade não era nem pra ter atacado, porque eu vou parar aqui por hoje, que já demorou.